mais ou menos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor nosso Deus, que encheis de bênçãos todas as coisas. Concedei aos vossos servos, que servindo-se piedosamente destes bens criados por vós, em louvor do Divino Espírito Santo, que neste dia de festa celebramos, recebam a abundância da vossa graça, para que busquem acima de tudo os bens celestes e progridam sempre na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho,
que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo.
Queres começar a dar aqui esta? Eu recebo. Um cada lado. Eu vou receber. Muito obrigado. Thank you.